pessoas daquele grupo nasceram ali. Muitas já tiveram família, casa, amor e carinho. Mas por causa do vício das drogas e do álcool, acabaram naquela situação. Aprendemos formas de recusar os cigarros e as bebidas. Outra coisa que nos ensinaram foram os sinais de tensão e como o nosso corpo pode reagir quando estamos tensos. Ficar longe das drogas e não praticar a violência.